Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Oi, meus amores, bom dia, gente. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal, tá, gente? E o vídeo de hoje, gente, tô na roça, tá, gente? Nós estamos na roça, nosso dia na roça. E vou estar mostrando aqui a vocês hoje nosso almoço. Simples, tá, gente? Vou estar fazendo aqui um almocinho, tá? E vocês vão ver passo a passo comigo, tá, gente? Espero que vocês gostem. Então, você que é novo ou nova, tá chegando aí e não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, tá? É, deixe seu like, compartilhe com os amigos e comenta o que você achou do vídeo. Fica o seu critério, tá, gente? E sejam todos bem-vindos, vocês novatos, tá, gente? E vamos pro vídeo, né, gente? Too scared now, thinking I should call up on me. I think it's hard how we always wait another day. How we watch things the kids walk away. Let's live down by the water. Watch it. Fogo tá aceso aqui, gente. Meu esposo já acendeu o fogo, tá, gente? O fogãozinho, gente, que ele fez aqui. Vou tá mostrando a vocês aqui. O fogãozinho que ele fez, tá, gente? Ficou da hora, tá show. Ali embaixo guardar lenha, entendeu? Aí tá assim, fogãozinho da hora. Agora a gente vai botar nosso feijão no fogo, vamos lá, né, gente? Eu já dormiu de moita, tá, gente? Já tá tudo lavado, todo limpo, entendeu? A água do feijão tá aqui no fogo já, quase fervendo, entendeu? A panela tá aqui, aí eu vou tá botando ele aqui, preparando os temperos e botando no fogo, tá? Sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on me. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on her. I think it's hard how we always wait another day. How we watch things the kids walk away. Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were bold to like sail away. Gente, já lavei esses pratinhos aqui, tá, gente? As panelinhas não areiei porque esqueci de trazer o brombinho pra cá. Entendeu, gente? Nosso feijão já tá aqui pegando pressão. Aí eu vou arrumar esses pratos aqui, mas daqui a pouco nós botamos arroz no fogo. Vamos lá, gente. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Now thinking I should call up on her. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. Ó, o feijão tá bem cozidinho, cheiroso. Tá, gente? Aqui é carne, tá, gente? Que eu vou jogar dentro do feijão. Bem cozido mesmo.
cheiroso. Nossa carninha frita tá aqui já. Um cortadinho de batata, gente, cheiroso. Mas tá cheirando, viu, gente? E um arrozinho no alho com cebola, ó, bonitinho, soltinho também, ó. Tá vendo, gente? E nosso almoço ficou assim, gente. Nossa saladinha, tá, gente? Com tomate, cebola, alface, pepino, tá, gente? E nosso almoço ficou assim, gente, ó. Tá, gente, que tinha pra fazer hoje pra vocês, entendeu, gente? Passamos o nosso domingo na roça, tava muito bom, tá, gente? O clima gostoso, tudo maravilhoso. Adorei o fogãozinho, tá, gente? Meu esposo fez, que mais nunca tinha ido lá. Cheguei lá, aquele fogãozinho, ó, da hora pra cozinhar, tá? Isso, espero que vocês tenham gostado, né, gente, do vídeo, né? Um vídeo diferente, a mesma rotina de casa, mas foi diferente na roça, né? Fizemos almoço, levei os pratos, organizei lá o armarinho lá, com as panelinhas. Não, ali as panelas aqui, não levei pro meu, né, gente? Mas gostei, tá, gente, do dia lá na roça. Gostei também do esforço, né, que eu fiz lá o vídeo pra vocês. Graças ao meu bom Deus, né, gente? Com Deus na frente sempre. E é isso. Seja todos bem-vindos, vocês novatos. Se você gostou, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva. Ative o sininho. Compartilhe, comente. Entendeu? E é isso, meus amores, até o próximo vídeo, até quando nosso bom Deus quiser e nos permitir que Jesus Cristo ilumine os passos de cada um de vocês, tá, gente? E eu já tô em casa, viu, gente? E beijo, até o próximo vídeo. Obrigado você que tá gostando, muito obrigado você que tá gostando, tá, gente? E um grande abraço, um grande beijo pra vocês, quem não gosta de mim, tá, gente? Tchau, tchau. E pra quem gosta de mim também, né, gente?